Olá, meus web espectadores, começando mais um vídeo aqui do canal. E nesse vídeo, pessoal, vamos jogar um game aí que é o Eggs for Bart. É uma espécie de Simpsons, só que meio que de terror, pelo que eu vi, tá? Eu não joguei ainda. É a primeira vez que eu vou jogar agora. E pelo que eu li no site onde eu baixei, é um jogo dos Simpsons, só que mais em um estilo assim, mais de terror. Vamos ver qual é então. Tá aqui, eu tô com o Homer, né? Homer Simpson. Eu preciso que você vá e pegue ovos para o Bart. Tá. É um jogo para Windows, tá, pessoal? Eu vou fechar a janela aqui. Porque tem um barulhinho lá fora. Only eggs can... I am your character! Eita, nós! A Marge que é a vilã? Vamos lá. Continuar. Então tem que buscar os ovos pro Bart. Vai escurecer tudo aqui, pô. Nossa, ficou ruim a visão aqui, hein? A conseguir voltar. Tem alguma coisa aqui? Eu acho que é um defeito gráfico. Bom, eu achei um pelo jeito, né? Eita. Tem alguém vindo. Bom, aqui pelo que eu tô vendo aqui, eu só tô com a lanterna aí. O problema é que é muito escuro, cara. Isso aqui tá louco. Não dá pra ver nada. E eu cismei com esse negócio aqui. Eita, olha a Marge lá. Bem-vinda. Cadê? Foi pra lá. Bring me and I am your character. Rapaz. Mas pegou, já era. Você tem que voltar desde o começo. Não tem nenhuma chancezinha. Como é que eu vou? Aqui tem um ovo aqui. Only eggs can sustain me. I am your character. Tá possuído essa mulher, hein? Tá louco? Ah, pai do céu.
Eu já não gostei de não ter continuado alguma coisa assim. Tem pelo menos um mapa para facilitar o trabalho. Opa. Não. Rapaz, é difícil a visibilidade aqui do cenário. Tá aí no mesmo lugar, eu acho. Tem que poder colar. Aí, bem-vindo lá. O zóio da. Tem que sair daqui. Bem-vindo, bem-vindo. Ah, passou pra lá. Eita! Sai daí, louco, velho. Only eggs can sustain me. Bring me eggs. I am your character! Ai, ai, ai. Como vocês podem ver, aí tem 3 capítulos, tá? E é um jogo feito por fãs. Será que não tem como entrar por aqui por fora? Vamos dar uma pesquisada. Não custa nada tentar. Tem outra porta aqui. Mas ele não entra aparentemente por aqui. Pela porta normal. A cama da Maggie. Quer dizer, o berço, né? Que eu tenho que achar 6 ovos, eu acho. Cara, é difícil, né? Enjoei. É isso aí, galera. Então, esse foi mais um vídeo aqui do canal. E lembrando, quem quiser baixar, eu vou deixar o link aí na descrição para fazer o download, beleza? Vamos ficando por aqui. Até o próximo.